50k. Sendo que já gastei o meu walkout logo ali, estás a ver? É o walkout. Icon, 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 Icon! Espanhol, MC, Xavi, 88 Xavi. Ai, na próxima foi o outro. Icon, Icon, caralho! Eu, vocês não queriam acreditar quando eu disse que o Marco abria ou acabava o Messi hoje. Insane, insane, Xavi! É para aí 240k, atenção. Mano, é 88, o gajo tem uma grande carta, mano. Isto é que é mais caro. É 240k. Gerardo Moreno atrás. Isto foi no 50k. É, ainda bem que já tinhas gasto o teu walkout.